janeiro pra chegar o São João. Quando chega o mês de junho, acende logo o fogueirão. É o forró, o pagode dominando o paredão. Quando o rumo subiu, Carolina foi no chão. Carolina vai no chão. Carolina, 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 Carolina vai no chão. Ela espera o ano inteiro pra chegar o São João. Quando chega o mês de junho, acende logo o fogueirão. É o forró, o pagode dominando o paredão. Quando o rupo subiu, Carolina foi no chão. Carolina vai no chão. Carolina, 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 Pepecão, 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 Pepecão,